você escreve para revelar. Eu escrevo para revelar, porque eu escrever é revelação. Então, o trabalho, o seu trabalho como poeta, então não é naquela busca... Não, não é de glória, não, de... Entende? Não, nada disso. Embora venha, lógico, eu sou reconhecido. Mas isso não me sustenta. A glória não me sustenta. A glória me alegra. Eu quero justiça, porque o que eu faço merece justiça. Agora, eu tenho a consciência que só Deus vai me fazer justiça. O homem não.